Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, fazendo um vídeo rapidinho aqui só para mostrar para vocês, para você que ainda não conhece, né, os complementos na alimentação que você pode estar fornecendo aos seus canários, tá? Hoje eu forneci para os meus aqui em casa pepino. Então, tem alguns canários que já estão entrando na muda, né? E o pepino ele auxilia muito também nessa parte agora, é muito bom. Porque ele hidrata, né? Contém bastante água, né? Então é muito legal. E além do pepino, você pode estar fornecendo alternadamente aí também maçã para eles, ovo cozido, couve-manteiga, almeirão, enfim, são uma série de alimentos aí que você pode estar complementando na alimentação deles, tá certo? Vou mostrar aqui para vocês, ó, bem de pertinho. Eu cortei, né, os pedacinhos. Aqui eu comprei aquele pepino japonês, né, aquele maiorzinho, e aí cortei e coloquei aqui para eles, ó. Então, tá vendo aí, ele tá comendo, ó. Eles gostam bastante. Legal também para canários que estão com filhote, por exemplo, esse casal aqui, ó, estão com filhote. Eu observei eles já indo alimentar os filhotes com o pepino também. Bacana? Então é isso aí, galera. Um vídeo rapidinho mesmo, só para mostrar para vocês que a alimentação dos canários também não é só baseada em mistura de sementes, farinhada. Você pode estar complementando com outros alimentos, né? Então eu citei aí o pepino, maçã, couve, almeirão, enfim. Beleza? Então, se você gostou do vídeo aí, deixa o like, compartilha com seus amigos, né? Talvez você tenha algum amigo ainda que não saiba aí desses manejos, né? Ou tá iniciando agora aí na criação de canários. Compartilha com ele lá esse vídeo, beleza? Então, deixa o seu like, forte abraço. Ah, e se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, né? Ative as notificações. E aí, sempre que eu postar um vídeo novo aqui, você vai estar recebendo alertas aí. Beleza? Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima.